Olá, Marisa, aqui é a Zafra, pra vocês mais um vídeo. E hoje a gente tá aqui da baladinha com a Flox e a K. Oi, gente. Oi! Hoje a gente vai dançar. Dançar muito! Rebolar a bundinha. Vai já rebolar a bundinha, só balança a cabeça. Ela tá dizendo que não. Não. Não quer dançar. Não. Ai, que maravilha! Ai, gente. Vamos subir aqui na limousine. Eu gosto de subir na limousine. Peraí. Vamos subir. Ah, tá cheio de gente. Saiam da minha limousine. Não deixei ninguém subir aqui. Sai. Subi aqui. Vou dirigir a limousine. Oh, tem que. Não dá. Tem que ir em cima aqui. No capô. Ai, que palhaçada. Vamos lá dançar, gente. Vamos lá, que eu sou ruidíssima. Vamos lá assim mesmo. Começou, esqueci de voltar a gravar. Eu percebi. Eita. Ai, aqui? Eu tava viajando, eu tava correndo. Caiu? Não, se a cara falar eita, eu caio. É esse aqui. Vamos ficar no chifre. Gente, não é esse. Mano, socorro. É esse. Não, a gente dando certo. Aí eu fico tão nervosa. Nervosa. Aí cadê o noguento? Não criemos cânico. Cânico. Não priemos cânico. Eu vi alguém cair, não foi a Fox? Foi não. Não. Ah, nossa, gente, que é isso? Esse aqui. Ai, o verde. Vocês estão ensinando o que? Que vocês querem que eu caia? Não, imagina. Gente, tem uma índia aqui. Índia, gostar, barulho. Tem um... Índia, tem... Celso. Cadê? Nossa, eu vou falecer. Vou falecer muito, não, mano. Não, vou... caí, eu errei. Eu achei. Nossa, tô viva. Por um momento... Tô bem triste assim, vou falar pra você. Vamos ver a Flox, eu tô vendo ela daqui. Não, só pra... Só que tinha um gatinho ali. Eu fiquei confusa. O melhor foi que ela falou mano. Assim, ó, não é esse aqui. Aí ela tentou correr, parou, tipo, não vou ela, nem tentar. Ela, tipo, olhou pro pé assim e ficou... Não vou nem tentar. Eu olhei pros lados pra ver se tava perto, eu não vou nem tentar sair daqui. Se não for aqui, não vai ser lugar nenhum. Faleceu. Foi ótimo. Ela corre, deu uma corridinha, parou. Não vou, não, desiste. Começou. Ai, pensei que ia esquecer de novo. Ah, tá sendo isso. Não é esse não, Jesus, ajuda. Nossa senhora. Shift. O cara caiu. Coitado, é? Eu também ia caindo. Eu acho esse povo que pula muito vida louca. Gente, que cor é essa? É o do meio. Corre pro meio. Ai, ufa. Ai, cheguei a respirar aliviada, porque era bem grande mesmo. Esse marrom, mano. Esse aqui. Esse mesmo, né? Tô botando 300 mil vezes no chão. Eu também. Dá um medo. Oi. Tô emocionada. Tô entre os 16. Aqui, ó. A cor da Miss, ó. Eita. Ela mesmo. Isso, gente. Nossa. Vou morrer. Morreu? Poxa, mano. A Flox nem estendeu o braço pra me ajudar. Eu não vi. Você tava vindo na minha direção. Mano, não é esse. Ai, sim. Fiquei no errado. Não vi, pra ganhar das duas de novo. Jesus, não. Ah, mano, não. Ô, Zorbi. Olha só, a gente tem que começar a dar uma treinada nas baladinhas, porque tá dando certo, não. Tem, nós não estamos dançando bem. Não, vocês ó, perderam o jeito, hein? Eu danço melhor que as duas, não quer dizer que eu danço bem. Sabe o que é? Eu comprei um salto novo. Nossa, então esculachou que a gente dança. Comprei um salto novo, assim, aí a pessoa tá aguentando mais, sabe? Porque tem que usar os velhos mesmo. Dança sem sapato. Ah, não. Não pode descer do salto. Ai, querida. Ai, não fala assim. Não pode descer do salto, que eu sou ela assim. Ela não desce do salto, tá? Tá.
caveirinha. Ai, o bem feito! Ixi, tá vindo muito marrom, acho que eu vou me lascar. Tá. Agora provavelmente vai ser os roxos. Não, é red. Nossa, olha só. Tudo bom, amiga. Vai, Froca, a gente acredita em você. Black. Nós confiamos, tenha fé. Tudo bom. Olha a menininha que bonitinha. Falta 7, hein? Falta 6, na verdade. O nome dela... Por que ninguém morreu? O nome dela é Lolita. Lolita. Acho que ela me reconheceu. Ela tá batendo a mãozinha. Ela tá falando no chat com você. Caiu. Eu vi tudo. Mano, ver os outros caindo é muito engraçado. Eu vi tudo. Oh. Começou. Uou. Nossa, tem um ali falando alemão. Cadê? Cadê esse marrom, gente? Ai. Nossa. Eu vi, hein, tá? Eu vi, hein? Meu Deus, mano. Ele estendeu o braço e me ajudou. É o verde escuro das bordas. Esse aqui que eu estou. Ih, eu vi alguém cair, né? As orbes morreu. Nossa, mas eu vi as orbes caindo. Meu Deus. Tentei ajudar ainda. Assim... Eu desisto. Você jura que você ficou no mais claro? Bota no chão, mulher. Eu botei, aí eu vi que não era, corri, mas não deu tempo. Faleceu. É aqui? É. É o escuro de novo. Tô bem triste. Nossa, agora. Que estranho. Estou concentrada, porque dessa vez vai. Não fala isso, mulher. Quando você... Nossa, Jesus. Nossa, mano. Eu vi esse pulo da esperança. Jesus do céu, meu Deus do céu. Cadê a Frox? Olha, a primeira vez que aparece a cor da Miss não é ela. Oh. Gente, o pessoal fica falando, mandando mensagem, depois vocês não me xingam nos comentários, não? Que não dá pra mandar mensagem e jogar. Não dá. Entendeu? Possível. Cadê vocês? Eu tô cheia cá. Tô viva ainda, Jesus, nem acredito. Eu me tagem. Com licença. Tudo bom, cara? Oi. Tô aqui em cima das duas. Ah, tudo bem! Olha esse aqui, ó. Achei! Não me engana mais, viu, seu marrom? Claro, não fala aqui também. Não fala isso. É esses dois aqui, ó, que confunde. Esses três aqui do meio, ó. Vermelho, vermelho, vermelhão. Nossa, tem bastante vermelho. Tem. Verde! Esse verde aqui, ó. Escuro, escuro, escuro. Eu não consegui pular. Ai, eu tô viva, gente. A emoção. Vou morrer agora. Ela fica tão feliz que ela morre, sabe? Morre. Razão da morte, felicidade. Eu tô tão feliz, vou morrer agora. Tô tão feliz que eu vou me matar. Que horror. Ai, credo. Mais tempo. Meu Deus. Coisa feia. Hack. Começou. O cara era hack. Vai! Ai, esse amarelo. Sempre que eu fico correndo nas pontas, né? Eu já venho pra esse aqui, porque eu sempre, a maioria é aqui no meio. Gente, tem um Resende aqui! Resende! Papai! Faleceu. Nossa, teve um que morreu. Olha, Resende, oi, parabéns. Não é você, mas oi. Só é parecida, só a skin, ela é modificada. Nossa, eu vim certinho pra ela. Tô aqui. Eu vi alguém caindo. Oi. Esse marrom não me engana mais, é esse aqui, ó. Nossa. Eu juro que eu já tava em cima, eu não tava andando. Ai. Mais uma vítima. Vai ser o rosa agora. Ah, não. Cadê? Nossa senhora. Ai, que bom. Me deu um cagaço agora. Oi. A senhora da badia. Aqui é a cor da Miss. Ah, não. Não. É... Não. Mais escuro. Tô viva. Vi a minha vida passar diante dos meus olhos. Mais. Esse verde, é esse aqui, ó. Tá escuro.
Oi, Pá. Oi! Ai! Tô viva! Uhul! Tô nervosa. Dessa vez eu não vou morrer de felicidade. Verde de novo? Mano, eu tava em cima do certo e saí correndo. Eu vi a boca. Tu caiu? E não estendi o braço. Foi burrice. Então. Nossa, eu tô aqui, tô viva, tô com a sobe. Tô viva também. Vocês vão morrer. Não, para de falar isso pros amiguinhos. Que agora. Vocês vão morrer. Nossa. Que medo. Tô até com medo de sair do lugar. Vocês vão morrer, né? Tô até com medo de ficar no bloco certo e ele sumir debaixo de mim. Olha, vou falar pra você. Cadê? Eu tinha ido pra uma cor certa aquela hora e ela tinha mudado de cor. O bloco mudou de cor na minha frente. Desespero. Mas agora eu vou. É esse aqui, Zob. É esse. Se não for esse, nós duas vamos morrer. Pensou? Aí as duas. Tô certo. Nossa! Olha só. A Flox tá expectando, que milagre. Cadê? Ai, gente, a gente. É esse aqui. Quase. A Zob, eu não sei como ela não morreu. Eu me barrei. Eu não sei. Tô viva. Foi tipo aquela coisa de desenho animado que se você não olha pra baixo, você não cai. Foi tipo isso. Tipo isso. Cadê? Aí, esse marrom aqui, ó. Caiu! Tô viva ainda! Uhul! Caraca! Tô bem viva. Tô viva, tô vivona. Ah, não! Não, mentira! Ah, não, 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 não. Caiu? Não! Mano! Mano, alguém explica isso. O bloco... Não, não, tô em choque. Na hora que eu ia voar pra te assistir, tu cai. Gente, eu tô em choque, porque... Ficou o bloco na minha mão, 2 segundos depois sumiu tudo. Mas é porque vai diminuindo o tempo, pô. Deu tempo nem de pensar. Cadê o cara que ganhou? Não tem ninguém aqui no meio? Ninguém ganhou. Ninguém ganhou, acho que foi a mesma coisa que aconteceu comigo. Deu nem tempo de pensar. Que horror. Não, sério. Eu fui até no final ali conferir se eu tava realmente gravando. Por ter durado tanto, eu não podia estar... Né? Tem um bug aqui, deve ser isso. Fiquei como é que voa lá? Tem que apertar aquele sei lá, se é açúcar, pólvora, que é aquilo? O açúcar. Ah, peguei quando eu... Bom, vamos terminar o vídeo. Obrigada, gente, por ter participado aqui do meu videozinho. É nóis! Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like e de se inscrever no canal. O canal das duas tá aqui embaixo. Eu vou lá pra conferir, tá bom? Tá bom, tá bom. É isso. Beijo no coração. Beijo no coração de vocês e tchau! Tchau!